Well, congratulations on another great performance. How are you feeling? Parabéns e mais uma ótima performance. Como é que está se sentindo? Estou me sentindo ótimo, né? Depois de uma vitória dessa, sem palavras para descrever o que estou sentindo agora. Feeling great after a win like this, you know, kind of speechless to describe what I'm feeling right now. He's on a call. Oh. He's on a call. Who are you on a call with? Tá numa ligação com quem aí? Eu tô falando com a minha mulher. Eles estão lá em Bauru lá. Aí, escuta aí. I'm talking to my wife. They're out there in Bauru in the outskirts of São Paulo. What time is it there? Are they staying up really late to watch this fight? Que horas estão agora no Brasil, pro pessoal saber? Que horas tem agora no Brasil? É. 7:20. 7:19. 7:19. I stand corrected. A.M. P.M. 7. Not so bad. Não tão. Ela perguntou se estavam acordados até muito tarde para te ver, mas não precisaram. Não. Tava o meu filho aqui, ó. My son, right there. É o baby shark. A baby shark. There you go. Pois é, são 7 e pouco da manhã, se reuniu lá na minha academia para estar assistindo a minha luta. O pessoal se reuniu às 7 horas para... Às 4 horas, na verdade, lá no Brasil. Ah, so 7 o'clock here, 4, it was very early afternoon in Brazil. Everybody went to the... You got confused on times there. Everybody from my gym got together earlier this morning to afternoon in Brazil to watch the fight. So when you get out of a fight like that, is that the first person you call your wife? E quando você sai de uma luta como essa, uma vitória como essa, é a primeira pessoa que você liga ela? Sim, toda vez. Eu gosto sempre de me manter muito conectado com ela depois que eu luto, porque assim, pela semana da luta, eu me sinto até um pouco devendo, que às vezes, quando eu vou ver, não dá tempo de ligar, eu durmo sem falar com eles, então... A primeira coisa que eu faço quando eu termino a luta é ligar logo para eles. Yeah, sure thing. First thing I do is call my family. I try to be as connected as possible to them, especially because during fight week, I feel even if I'm lacking a little bit because sometimes, you know, it gets late. I'm not able to call. So the first thing I do is call my family after the fights. So how would you rate your performance? You have, you know, 3 finishes in the last, actually 4 finishes. Where would you rank this one in your last 4? E onde que você colocaria essa performance de hoje nas suas últimas 4 vitórias? Você tem 4 vitórias por via rápida, sim, agora consecutivas. Onde é que você coloca no ranking das últimas 4? Se eu vou botar hoje como a luta mais difícil que eu tive aqui na organização, não em si que foi uma luta difícil para mim em si, porque eu sabia exatamente o que ele ia fazer e sabia muito bem o que eu tinha que fazer. Então eu vou colocar ela na luta mais difícil pelo modo de ter ido para o segundo round. I will put this into the category of a second. I'm sorry, the hardest fight I've had in the organization. Not because of the fight itself, because I was pretty sure what he was going to do, and I knew things that were going to happen. But I would definitely say that this was the hardest one in this organization because of the fact that it went to the second round. Was there anything about him that surprised you beyond the fact that it went to the second round? Alguma coisa nele te surpreendeu além do fato de que acabou te levando para o segundo round? Não. Como eu falei, eu sabia que exatamente o que ele ia fazer. Ele é um cara que veio do grappling. Eu acho que ele é do grappling desde os 12 anos de idade e tal. Então não tinha outro caminho. Mas assim, eu ainda pensei que ele ia tentar ali trocar mais tempo em pé comigo, mas provavelmente não era o caminho mais óbvio que ele tinha a fazer. No, I figured that no surprises there. I figured that's what he was going to do. I mean, he comes from grappling. I think he started grappling at like 12 years old. So I figured that was going to be that was the way that he was going to try to win. I expected him to exchange a little more with me, do some strikes, but I knew that was the main way that he was going to try to win. And after a win like this, do you want to step up an opponent? Do you want to be ranked? What's the goals for the next fight? E depois de uma vitória como essa, você quer um oponente que esteja ali já, que te dê a oportunidade de conseguir uma posição melhor? Você já quer estar ranqueado? O que você quer? Realmente falando, eu já levei até como um pouco de brincadeira chamar o Dan Ige, mas eu não sei se eu já quero tanto lutar com ele, até porque eu sei que realmente que ele não quer, mas assim, eu queria que o UFC me desse lutas com mais sequências. Eu acredito que eu estou demorando muito a lutar e isso está me prejudicando. Eu preciso fazer no mínimo 3 lutas ao ano.
You know, it's kind of a joke now to call out Dan Ige. Because we keep calling him out, but especially because I don't think I'm going to do this because I do feel like he does not want to fight me. But I would like the UFC to actually give me more frequent fights. I would like to be more active, and I would like to do at least have 3 fights a year. And on that note, when would you like to get back in there? I know you say you want a lot of fights. Do you want to fight again this year, or do you think maybe next year? What's the goal as time frame? Emendando nisso que você falou, você falou que quer lutar 3 vezes, pelo menos 3 vezes por ano. Você está pronto? Quando que você gostaria de lutar a tua próxima luta? Você ainda acha que encaixa uma luta até o final do ano? Como é que é? Eu acho difícil, mas assim, se ele me desse uma luta em fevereiro, para mim estaria ótimo. Fevereiro ou começo de março, para mim estaria perfeito, perfeito, perfeito. I think it's hard to actually get a fight until the end of the year, but you know what? If they gave me a fight in February or perhaps start of March, for me it would be perfect, absolutely perfect. Thank you. All good? All good.